Outlet Lingerie é uma marca que está no mercado desde 2008, então a gente está fazendo 10 anos esse ano. E desde 2011 a gente trabalha com modelo de franquias, né? Então a gente já se considera um negócio já consolidado e já conseguimos colocar no mercado 122 lojas em 24 estados brasileiros. A gente já nasceu com a proposta de ser multimarca de lingerie e de atender a mulher, aquela mulher que valoriza a marca, que ela está atrás de qualidade, que ela tem interesse em marcas conhecidas, mas ela também valoriza o dinheiro dela, né? Ela sabe que comprar marca é importante, mas ela também quer comprar marca com oportunidade. Hoje nós trabalhamos com lojas físicas, tanto modelo de rua quanto em shopping center, e a gente oferece para o franqueado todo o suporte em marketing, compra, treinamento de equipe, avaliação física do ponto de venda, acompanhamento constante do desempenho da loja e dos indicadores de desempenho, ticket médio, produto para atendimento, tudo para estar do lado do franqueado, inclusive na saúde financeira da loja dele, né? Para a gente é muito importante que o franqueado performe bem. A franqueadora, qualquer franqueadora, só tem benefício e lucro quando os franqueados vão bem. Então, o franqueado da Outlet Lingerie tem suporte com a gente em todo momento do negócio dele, desde que ele feche o contrato para ser uma franquia, até a operação dia a dia da loja e as campanhas, as promoções, em marketing, tudo. A gente conhecia a Feira do Sebrae como visitante, está sendo bastante gratificante, assim, a gente está conseguindo conversar com muita gente. A gente percebe que tem perfis variados de público, mas a gente está conseguindo apresentar a nossa marca para bastante gente, né? Isso está sendo bem bacana. Então, a gente está vendo que é uma feira muito grande, um volume de público muito grande também, muito expressivo. E que as pessoas estão realmente interessadas em empreender, né? A gente vê que quem está vindo para cá é gente que está afim de fazer negócio. Não necessariamente só com franquias, né? A gente percebe também todo tipo de público, de interesse. Isso é muito bacana, que a gente está vendo que as pessoas estão reagindo, as pessoas querem ser dono do próprio negócio, querem crescer, né? Isso para a gente é muito positivo.